Chacoalha a lata. Joga um pouquinho. Salve, salve, rapaziada! Vocês estão bem? Estamos de volta com mais um vídeo e hoje, galera, hoje eu trago para vocês mais um vídeo de dicas. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre lavagem a seco do meu veículo elétrico, da minha moto elétrica que eu tenho aqui em casa. Bom, mas antes de começar, se você é novo por aqui, meu nome é Rodrigo e aqui eu falo sobre mobilidade elétrica. E se esse é um tópico que você curte, se inscreve aqui no canal e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. Bom, galera, quem mora em apartamento ou quem não tem acesso a uma mangueira para poder lavar seu veículo, seja ele seu patinete, sua scooter, sua moto, seu carro, tem uma alternativa, né? Eu moro em apartamento, então em condomínios como esse eu não consigo ter acesso a uma mangueira para lavar meu carro, para lavar minha moto. Então eu vou trazer para vocês uma dica que eu faço especificamente com a minha moto, né? Com o meu modal elétrico. Eu faço uma lavagem a seco e utilizo esse produto aqui. Já vou falar que eu não sou patrocinado, tá? Esse é o Luxcar Lava Seco. Pode ser utilizado no carro, pode ser utilizado na moto, na bicicleta, pode ser utilizado no seu patinete. E especificamente eu recomendo esse produto aqui, mas para produtos que não possam molhar, né? A minha moto pode molhar, sempre que é possível eu lavo com a mangueira, mas a gente sabe que tem patinetes, que tem scooters elétricas que não podem ser molhadas, e essa sim é uma boa alternativa, tá? Para você lavar e não molhar o seu veículo. Ele lava a seco. E falando desse produto aqui, é um produto que você encontra em qualquer mercado, pelo menos aqui em São Paulo eu encontro em mercados e também encontro em lojas especializadas de produtos automotivos. Eu utilizo esse daqui porque ele é mais baratinho do mercado, tá, galera? Obviamente existem outras marcas. Esse da Luxcar Lava Seco está na faixa de R$25 hoje e obviamente tem as outras marcas como Meguiar's. Eu já utilizei o da Meguiar's, mas hoje está completamente inacessível o produto. Ele está na faixa de R$130, R$150, um frasquinho, né, com o mesmo tamanho que esse. Então eu acabo utilizando esse, eu utilizo para lavar minha moto elétrica e sempre que possível eu lavo ela com a mangueira, mas quando não dá e eu quero dar um trato na minha moto, eu utilizo esse produto. E nesse vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que eu faço para lavar com esse produto aqui. Beleza, galera? Bom, agora chega de conversa e sem mais delongas, bora lá que eu vou mostrar pra vocês como que eu lavo a minha moto a seco com esse produto. Bora lá! Hoje estou indo lá pra oficina Alta Performance, a nova oficina aqui de São Paulo, né? Eles acabaram de se mudar. E na verdade eu estou indo lá pra dar uma manutenção na minha moto, uma revisão geral. Vou dar uma lavada nela, vou mostrar pra vocês como eu faço pra lavar a minha moto morando em apartamento, né? Na cidade, morando em prédio, em condomínio, então é difícil de lavar moto. E eu vou mostrar pra vocês como eu faço pra lavar a seco. E hoje também é dia de EFS, então eu vou dar uma geral na moto pra chegar com uma moto apresentável. Eu peguei muita chuva esses dias aí, então a moto tá bem suja. Chegando aqui já na oficina do Manuel da Alta Performance. Olha que oficina bonita, cara. Nem parece uma oficina isso aqui. Ó, o Marcão, vamos dar um borrachão aqui já. cheiro de queimado. Não me diga. Nossa, que cheiro de queimado. Então o processo é bem simples. Só chacoalha a lata. Joga um pouquinho. Então você precisa aplicar o produto e deixar o produto agir por aproximadamente 20 segundos, para depois sim você passar um pano limpo e remover o produto e remover toda a sujeira. Deixa o produto fazer o efeito um pouco. E aí você vem com uma microfibra limpa e tira ele. Eu sempre que eu posso eu lavo na mangueira, tá? Mas nem sempre eu consigo.
Então, pra mim é uma boa alternativa, funciona legal. Então jogou o produto, deixa ele fazer o efeito dele aqui por uns segundos. E aí você pode chegar e remover a sujeira e o excesso aqui. Cara, peraí. Ó, quem chegou aqui, ó. E aí, japonês? É o Ivan. Você conhece essa figura aqui? O Ivan, na análise rápida? Conheço não. Agora tá até dando um grau na motoca, né? Tô dando uma limpeza aí pro rolê de hoje, né? Esse é um produto aqui que tem cera de carnaúba, então se você utilizar em veículos fosco, às vezes não seja a melhor opção, tá? Porque ele acaba dando um pouco de brilho. E com certeza vocês vão perguntar se eu posso utilizar em qualquer ocasião, em qualquer cenário. A resposta eu acho que não, galera, porque aqui no rótulo mesmo ele não fala nada que não pode ser utilizado em situações específicas, mas eu não utilizaria se o seu veículo estiver sujo de lama seca, tá, galera? Se estiver seco, já encrustado, eu não recomendaria utilizar isso daqui, porque eu acredito que possa arriscar seu veículo, mas aqui no rótulo mesmo eles não falam nada, não tem essa limitação. Mas a minha recomendação é não utilizar nesse cenário específico. Isso aqui, ó, é um risco que faz do atrito do meu tênis com a moto. Um dos problemas aí da Super Soco, né? Foi mais para mostrar para vocês aí, eu não vou entrar nos detalhes aqui, não vou limpar as rodas nem nada, mas foi só para tirar o grosso, que eu peguei muita chuva. Minha roda tá bem suja, ó. Dá para passar um bom tempo limpando, mas para o vídeo, mas para mostrar para vocês o produto e como é feita a aplicação, tá? De preferência na sombra. Bom, galera, esse foi o vídeo. Lembrando que eu não sou patrocinado pela Luxcar. Aí, Luxcar, se quiser me patrocinar, chama aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like. Se não é inscrito, se inscreve no canal e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Vai fazer borrachão aí. Se alguém quiser fazer depois, ó. É a borrachão da inauguração. Vai fazer isso aí.